E aí, galera, tudo muito ótimo? Eu sou o DB. Tudo bem com vocês? Comigo tudo muito ótimo. Acabei de chegar em casa. Dia muito movimentado na Leaf. Muito ótimo mesmo. Chego, tá assim a casa. Lala passou pano tudo. Hoje ela tá com espírito de limpar. Eu não tô com espírito. Mãe é que mandou. Porque amanhã tem visita. Amanhã tem visita, né? É. Só que não... É. Amanhã... Então, amanhã o Caio vai vir pra cá com a família dele. A gente vai fazer aquela costela barbecue. Espero que assim dê tudo certo que a gente tá planejando. Galera, o pessoal me pergunta muito: o DB não tá fazendo mais aquelas imagens durante o dia? Eu disse, gente, eu tô com um estilo de vida um pouco diferente do que era quando eu cheguei aqui, né? Quando eu cheguei aqui eu acordava de 7 horas, 7h10, ia, deixava os meninos na escola, voltava pra casa, tomava um banho, ia pra aula. Agora eu tô acordando de 15 para as 6. Complicado fazer imagem antes de sair de casa, né? Muito quente o dia de hoje, muito quente mesmo. Mas não se preocupa, sempre vai haver vlog aí. Todos os dias falei de tudo. Para que tenha um vídeo aí para que vocês assistam de 10 horas da manhã, horário de Brasília. Hoje tem live stream também, tô bastante empolgado. E hoje tem vídeo lá no meu canal. Tem, você já botou o vídeo? Não, você tem que botar, que eu não sei. Porque editou no computador, né, daí. Você tem que rever, não é certeza não, mas dá uma olhada lá. youtube.com/totalmenteteatro. Você tem que rever as imagens lá da piscina. Ok. Então, hoje a live de hoje vai ser uma coisa bem bacana, é um curso de... Vou trazer uma pessoa, olha só, vou trazer uma pessoa de uma universidade, que essa pessoa, ela vai falar sobre cursos nessa universidade que ela trabalha, de curta temporada, e que esse curso fornece o work permit de um ano. Bem interessante. Então, se você não assistiu a live ao vivo, procura aí no canal, o link já está disponível, assiste. Pena que você, se não veio ao vivo, não conseguiu tirar sua dúvida, né? E agora eu vou fazer alguma coisa para almoçar, porque eu cheguei aqui e a única coisa que tem no fogão é essa chaleira. Mas os pratos, eles almoçaram, que os pratos estão sujos aqui, e eu vou procurar algo para eu comer. Eu não vou comer besteira porque eu sei que certamente à noite vai ser alguma besteira aqui, alguma coisa rápida, hambúrguer, algo do tipo. Então, eu tenho um feijão aqui ainda, eu vou dar uma esquentada nesse feijão. Ele vai comer. Só que eu vou comer feijão com ovo, eu adoro feijão com ovo. Não tem farinha, não tem farofa, né, Lara? Não. Tem... Parece comida de pedreiro que o povo come, que faz aquela. Deixa barriga. De falar besteira. Tá de comida de pedreiro. Pior que parece. E uma farinha, tem farinha, que nada. Deixa aí no comentário, vocês gostam de feijão com ovo? É bom demais. Às vezes, quando eu tinha tua idade, tua avó queria bater em mim. Por quê? Porque eu não queria comer carne, queria comer ovo e feijão. Come ovo, come ovo, filho. Desde novinho tá no sangue. Agora vamos lá. Peraí. Poxa vida. Isso... Não, não vou ligar primeiro, não. Eu não sei. Isso é ovo bailalá. Ovo vamos bailalá. Ver. Eu quero primeiro. Um ovo, dois ovos, três ovos, assim. Ovos. Vamos lá. Olha. Ela não ligou a frigideira ainda, hein, galera? É porque eu não gosto de ligar essa frigideira primeiro. Eu gosto de coisar primeiro e depois ligar a frigideira. Coisar! Ela primeiro coisa o ovo aqui dentro, bota um pouco sal. Olha só. Tá bom. Ela primeira coisa. Então. Agora primeiro eu quebro o ovo, porque é muito perigoso, porque o calor, né? E daí eu não gosto também. Fala em calor, medo. Nosso amigo aqui tá sofrendo com esse calor, não tá, pai? Ele não vai cortar os cabelos, não. Vou tentar mandar tosar ele de novo, tá muito quente. Olha só, ligou o fogo agora.
Essa frigideira é legal que não precisa colocar margarina, óleo, nada do tipo, né? É, não precisa botar manteiga. Então vamos esperar aí pra ver o prato como é que vai ficar. Ovo, farinha, feijão. Ovo feito por Lalá. Esse feijão, galera, eu coloquei carne de sol nele e na pressão a carne de sol desmanchou, olha. Tá muito gostoso esse feijão. E agora, vou almoçar. Estão servidos? Tava muito show de bola. Lalá sabe fazer um ovo bem legal mesmo. E agora a gente tá num sorvete básico pra ajudar a refrescar, né? E agora eu vou responder os comentários. Não respondi nenhum comentário hoje. O pessoal faz, DB, alguém tá respondendo pra você. Não, galera, ninguém responde pra mim. Sou eu mesmo. Agora, vamos lá que eu vou começar a responder. Depois de 18 minutos respondendo os comentários, deixa eu ver quantos comentários foram. Vou falar aqui para vocês, tem uma estatística aqui bem rapidinho. Foram 69 comentários do vídeo de hoje e dos outros vídeos que eu recebo comentários. Do vídeo hoje de manhã, antes de o vídeo ir para o ar, o vídeo de hoje, eu já tinha respondido uns 20 comentários. Então é assim, e antes de dormir vou responder mais. Uma hora e um minuto pra gente começar a live. E não tem nada, não armei ainda meu circo aqui. Mas vou ter que fazer uma pizza aqui pros meninos. A gente já compra essa massa. Ela já é pré-cozida. Então é só colocar o molho, montar aqui bem ligeirinho. O fogo já tá pré-aquecendo, então vamos montar logo isso aqui para colocar a luminária aqui, tudo para deixar tudo pronto para live stream. A pizza já está montada, a massa veio quebrada, olha. Só esperando a temperatura do fogo. A pizza já tá montada, a massa veio quebrada. Acho que a Letícia não prestou atenção nisso aqui. O fogo já tá pré-aquecendo, daqui a pouco vou colocar ela aqui dentro. Tá quebrada aqui, aqui, mas ficou pronto. Já ajeitei a iluminação. Tá, a galera já tá no chat aqui. Olha só, tá tudo pronto pra gente começar. Deixa eu gravar com luz aqui, olha só que bacana. Tá tudo pronto pra começar a live. Vou fazer o último teste agora com a convidada e daqui a pouco estaremos ao vivo. Chegou a hora, vamos ficar ao vivo. A Priscila tá fazendo a apresentação nesse momento. 206 pessoas nos assistindo. 28 minutos de live. E aqui o chat, a galera já batendo papo. Galera marcando presente aí, falando o nome pra sair no vlog. Essa é a galera que me acompanha. Tá direto toda sexta-feira. O celular tá lá, homem, no sofá. Eu vou pegar mais. Terminou a live agora há pouco. Tá dizendo que vai chover bem muito, a previsão do tempo, mas o céu tá limpo. A gente vai comprar umas long neck ali, que o dia hoje foi meio estressante. E o Caio quer comemorar primeiras duas semanas de pagamento dele. Tudo bem, vamos lá. A gente comprou umas pizzas, os meninos estão aqui. Estão fazendo o que aí? Jogando Pokémon. Jogando? Não, aparece. Obrigada. Então vamos lá na Lico comprar a cerveja. Te dizer uma coisa, com esse negócio de Pokémon a gente tem que andar pra, com esses meninos pra tudo que é lado. Caçando Pokémon. Trouxe carteira? Trouxe.
Recebeu tudo direitinho? Falta outro. Um sim, falta um segundo. Falta a primeira semana que eu trabalhei. É porque aqui fica. Tem locais que ficam uma e semana dentro. Paga por quinzena. Não é por semana lá, né? Não. Lá é por quinzena. Trabalha, ia fechar a quinzena. Fechava a quinzena hoje. Ah. Aí o cara vai me pagar amanhã. Só que eu não trabalhei a quinzena, só trabalhei seis dias, né? Aham. Então é, tá firmado, tá trabalhando, isso que importa. Agora vai entrar no automato. Galera, agora eu vou tomar uma cervejinha com o Caio, editar o vídeo para que amanhã vocês possam assistir 10 horas da manhã. Se curtiu o vídeo, deixa o like aí. Comenta, Instagram, Twitter, Facebook, Periscope, tudo barra TV Movie Maker. Até amanhã.